Fala, rapaziada, beleza? Tudo jóia? Hoje eu vou mostrar para vocês como que faz para poder fazer o reset e também para você conseguir testar na R1 de 2013 acima e na maioria das Yamahas, quando tem os dois botões no painel, para vocês conseguir resetar e também saber se está tudo funcionando. Dá para testar aqui corpo de injeção, dá para testar válvula purga, bico, dá para testar todos os bicos. Dá para testar também a ventoinha e também a faísca dela. Chega mais que eu vou mostrar para vocês o que vocês têm que fazer. Ó, que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que apertar os dois botões aqui, ó, o reset e o select aqui junto, ó, e ligar a chave. Após ligar a ignição com os dois botões pressionados, vai aparecer o diagnóstico ali. E também aparece esse outro modo aqui, ó. Mas você vai entrar nesse diagnóstico. Aí você aperta os dois, segura de novo apertado. E já vai entrar nas opções, ó. Aqui a gente consegue testar o farol. Pode ver lá, o farol acende 3 vezes, ó. Esse aqui é o 52. Aí vamos passar aqui, ó, pro 51. O 51 a gente aciona a ventoinha. Pode ver que a ventoinha vai ligar e desligar 3 vezes. Vamos passar ali para o 50. O 50 a gente testa a bomba de combustível. Ela liga e desliga 3 vezes. Ó. Aí depois o 48. A gente consegue testar a válvula de purga. Que é a válvula que vai aqui em cima. Que é a que faz a liberação dos gases. Né? Vamos passar para o 43. Ó. Mostra aqui para eles. Vai estar testando os bicos. O 42, você vai testar o segundo bico ali, ó. Pode ver que ele tá injetando, ó. O 41, você vai testar lá o terceiro bico. E o 40 vai testar o quarto bico. E assim segue por em diante. Você vai, conforme você vai mudando aqui, você vai testando os bicos de baixo também, ó. Aqui não tá desmontado, mas dá para escutar que ele tá piscando ali, ó. Né? Agora o 38, você vai testar esse segundo bico, e assim vai. Você consegue ir testando aqui, você consegue ver tudo na moto se está com defeito, se apresenta algum defeito, e aqui por aqui também você consegue resetar ela, o modo de injeção, para ela poder funcionar. Beleza? Gostou do vídeo? Marca aí com joinha e segue a gente.